Agora você. A gente detonou. Não é. Deu mal! Você leva o teste, mas fui eu. Tchau, tchau! Agora pra cima deles! Cansa, vai! Você virou história! Não vai gostar de me ver irritada. Te peguei. Pega isso aqui. Toma isso aí. Hã?
Até mais. Aí! Que sensação boa! Eu te ajudei! Pega! Não o suficiente. Teria sido melhor. Assim, isso é bom. Você já era. Acho que fico feliz com você. Eles estão empurralados!